Boa tarde. O próximo item é o de número 6, é o processo 48500001738201655, que trata de recurso administrativo interposto pela Itaqui Geração de Energia SA em face do despacho número 2756/2016, emitido pela Superintendência de Regulação e Estudos do Mercado SRM, com vistas à revisão do custo variável unitário CVU da usina termelétrica Porto do Itaqui. Relator, diretor Tiago de Barros Correia, informa que para o item há é pedido de sustentação oral. Boa tarde a todos. A UTE Porto de Itaqui, controlada pela Itaqui Geração de Energia SA, foi vencedora no leilão para a contratação de energia proveniente de novos empreendimentos realizado em 16 de outubro de 2007 e celebrou o contrato de comercialização de energia no ambiente regulado com distribuidoras para início de fornecimento em 1 de janeiro de 2012. A liberação de sua unidade geradora, o G1, para início de operação comercial foi obtida em 5 de fevereiro de 2013, por meio do despacho 291. Em 28 de janeiro de 2016, motivado pelo aumento da alíquota geral do ICMS do Estado do Maranhão para 18%, o agente protocolou solicitação de revisão do custo variável unitário da UTE Porto Itaqui. Em 9 de agosto de 2016, a SRM solicitou à SFF que avalizasse as considerações apresentadas pelo agente. Em retorno, a SFF entendeu que houve aumento de um ponto percentual na alíquota do ICMS, o que impactou no CVU da usina termoelétrica. Em sua manifestação acerca do pleito para o reconhecimento do aumento e a consequente revisão do CVU, a, CVR, a SFF recomendou uma consulta à Procuradoria Federal junto à ANEL sobre a validade do protocolo de intenções entre o Estado do Maranhão e o agente, celebrado em 8 de junho de 2007, Pois, conforme informado pela interessada, o lance da Itaqui no leilão a menos 5 de outubro daquele ano considerou o ICMS na importação de carvão mineral com alíquota de zero em vez de 16, 17, em razão deste protocolo. Por oportuno, observe que, além do já citado protocolo de intenções, a UTE Itaqui apoiou-se também nos decretos estaduais número 25.103 de 2009 e o 31.430 de 2015. O primeiro, em seu artigo 18, inciso 3 do anexo 1.3, confere deferimento ao lançamento e pagamento do ICMS nas operações destinadas a usinas termoelétricas. Já o segundo revogou o referido inciso no regulamento do ICMS. Em 14 de outubro de 2016, considerando inválido o protocolo de intenções supracitado, a SRM concluiu a análise do projeto e, por meio do despacho número 2756 decidiu homologar o reajuste da parcela CECOM do CVU da UTE Porto de Itaqui tá considerando a redução de 18,73% no período compreendido entre fevereiro de 13 e dezembro de 15 e o aumento de 1,37% a partir de janeiro de 2016. Aqui o que é que a, a SRM entendeu? Bem, o que vale é o decreto. Né? Valeria seria o decreto. Como o decreto foi anterior é, foi posterior à entrada em operação, é né, o lance do leilão, na verdade a assinatura do contrato, então teria que ter havido uma redução do ICMS e portanto a redução do CVU e depois a majoração. Por isso que ela determina uma redução no período com compreendido de 2013 e 2015. Em 26 de outubro de 2016 a, Itaí, a Itaqui Geração protocolo recurso administrativo em face do refri despacho. De em 30 de novembro a SRM concluiu a análise do recurso e decidiu pela manutenção dos termos do despacho 2756, com consequente envio dos autos à diretoria para a deliberação. Em dezembro, fui sorteado relator do processo. Em 27 de janeiro de 2017, minha assessoria solicitou à Procuradoria Federal Juntando Anel que manifestasse acerca da validade dos argumentos defendidos pela recorrente. Em 15 de março de 2017, a Procuradoria concluiu pela nulidade do item 4 da cláusula 4 do protocolo de intenções firmado entre a UTI e o governo do Maranhão, no que concerne ao diferimento Isenção ou outro benefício do ICMS. E sobre esse tema, finaliza o parecer, aplicam-se as leis estaduais 7.799, que fixavam a alíquota de 17% para o ICMS, a época em que a UTE Porto do Itaqui participou do leilão. E a Lei Estadual 10.329, de 2015, que promoveu o aumento da alíquota geral do ICMS para 18%. Então, no entendimento da Procuradoria, também não vale os decretos para efeitos do CCAR. O que valeria, se nós alíquotas legais do ICMS, é o relatório. Convido o senhor Guilherme Penteado, representante da Itaqui Geração de Energia SA, para fazer uso da palavra. Boa tarde a todos. Como já foi dito, trata-se de processo de revisão de CVU por conta do perda do benefício fiscal no caso de ferimento de ICMS. Bom, em que pede já ter sido contextualizado, vale um breve histórico do assunto, no que diz respeito à participação da empresa no leilão, no A-5 de 2007, em que a empresa, antes de participar do leilão, no caso em junho, o leilão foi 16 de outubro, ela firmou um compromisso, na verdade um protocolo de intenções, que havia um compromisso firme da parte do Estado do Maranhão em conceder um benefício fiscal, no caso, é, ele remetia né, a conceder regime especial de ferimento, isenção ou outro benefício de ICMS incidentes sobre combustíveis, a exemplo de carvão mineral importado, que é exatamente o, o combustível da usina e que de grande relevância financeira para a empresa. Então, no momento do BID, é, considerou, a porta do Itaqui, 0%, é, ao invés de 17%, que era a alíquota geral vigente naquele momento. E é, por conta é, do, é, de ter se sagrado vencedora do leilão e por conta de estar implantando a usina, o Estado cumpriu a sua parte no acordo, e, e, efetivamente baixando o decreto é, de 2009, é, o decreto 25103, concedendo efetivamente o diferimento sobre a importação de carvão. A, a usina entrou em, em operação comercial em fevereiro de 2013. Já em 30 de setembro de 2015. A Lei 10.329 de 2015 aumentou a líquota geral de 17% para 18%, não surtindo efeito sobre a Porto do Itaqui, que tinha o diferimento fiscal por conta é, do benefício dado em 2009. E em 29 de dezembro de 2015, por conta das situações que todos aqui conhecem dos estados, ela revogou o benefício fiscal concedido em 2009. Cabe mencionar também que a Porto do Itaqui entrou com uma ação judicial. É, contra o, a perda do benefício, mas só que não teve êxito no caso no, é, contra, contra a, a, a perda do, de, de, desse, é, é, da lei que lhe dava esse benefício. Então, é, a linha do tempo é essa: a lei que vigia em 2002 concedia uma alíquota de 17% de alíquota geral, em 2007, a participação do leilão. E depois, em 2009, a concessão, efetivamente, a operacionalização do termo de compromisso foi feita em 2009, concedendo de fato a alíquota de 0%. E em 2015, depois, em 29 de dezembro de 2015, o decreto 31.430, que efetivamente revogou o benefício fiscal. Então, com, com base nesse histórico e com base no, na cláusula 7.11 do CCR, e com os precedentes, os diversos precedentes aqui da agência, a Porto do Itaqui entrou com requerimento é, solicitando a revisão do Civil para fim de restaurar a equação econômica e financeira dos três contratos. É, o assunto foi é, submetido à análise da SRM que, com base na nota técnica 282 de 2006, emitiu o despacho 2756 de 2016, em que é, desconsiderou a força vinculante do protocolo de intenções firmado pela Porta do Itaqui e considerou única e exclusivamente os atos legais, né, os atos normativos emitidos pelo Estado do Maranhão, quais sejam a lei de 2012, que fixava a alíquota geral de 17%, o decreto de 2009, que reduziu para zero, e depois a, a lei de 2015, que subiu é, a alíquota de é, 17% para 18%, desconsiderando o fato de ter uma evidente vinculação entre o protocolo de intenções e o, o decreto que reduziu a alíquota para 0%, por conta do diferimento. Essa é a linha do tempo da análise da SRM, e por consequência. É, de desconsiderar no protocolo, única e exclusivamente o protocolo, eh, propôs a redução eh, de 17% para 0% entre 2013, que foi a data que entrou em operação comercial, e dezembro de 2015, e o aumento, a partir de janeiro de 2016, de 17% para 18%, que implicaria numa revisão no serviço em 1,37%. Eh, o assunto foi. É, depois submetido à análise da PF, né, da bancadoria, que entendeu é, por solicitação do doutor Thiago, que é o, o, o relator desse processo, em quatro itens, basicamente. É, em lugar que não constava nos autos qualquer informação pertinente à existência ou não de prévia autorização dos estados é, representados no CONFAES, que por si só já viciaria o protocolo de detenções firmado entre o estado do Maranhão e a usina. E além disso não foram atendidos os artigos da Constituição que exigem o prévio convênio interestadual seguido da publicação da lei estadual ou decreto legislativo que confere o benefício fiscal. E além disso, o parecer com base no entendimento do STJ de que com a Constituição de 88 os, os Estados teriam perdido a prerrogativa de conferir qualquer subsídio, isenção, redução de base de cálculo, qualquer benefício fiscal por meio de decreto, sendo necessária a chancela do Poder Legislativo através de lei ou decreto emanado da respectiva Assembleia Legislativa. E, por fim, o último item que diz que a jurisprudência majoritária do STF que encara a figura do diferimento de ICMS como um mero adiantamento no recolhimento do valor devido, não implicando qualquer dispensa do pagamento do tributo ou outra forma de benefício fiscal. É, em que pese a análise, a, a conclusão do parecer, sendo no sentido de que só seria nulo o protocolo de intenções, a consequência lógica é, do não atendimento dos requisitos legais, e não só legais, mas também reconhecidos na jurisprudência, seria de que não só o protocolo de intenções, mas também o decreto que é, concedeu o diferendo fiscal seriam nulos, porque ambos não teriam é, sido validados pelo Confaz ou não atenderiam os precedentes do STJ e do STF. Então, estamos aqui diante de duas formas de encaminhamento aqui do assunto, que seria ou é, seguir o entendimento ou o racional dado pelo parecer, no sentido de que tanto o protocolo de intenções como o, o decreto devem ser considerados nulos, de modo que o CVU da, da usina deve ser aumentado em 1,37% a partir da lei é, 103. 2.9 de 2015, de 30 de setembro de 2015, é, que aumentou a líquida de ICMS de 17% para 18%. Ou então, o outro entendimento que pode ser dado, que foi defendido pela empresa, é que se considere válidos os atos é, emitidos pelo Estado, não só o acordo, né, o termo de compromisso, como também no decreto, de forma com que, até porque eles gostam de presunção de legitimidade e de validade também, nunca foram sequer questionados judicialmente, são válidos hoje, e feitos com a revogação do diferimento é, que houve, é, e consequentemente houve uma revogação do diferimento e houve também uma majoração da alíquota nominal do ICMS, que passou de zero para 18%. É o que se pede, obrigado procuradoria. Então, neste caso, a procuradoria foi consultada sobre os efeitos que o protocolo de intenções firmado entre o estado e o agente produz no CVU da usina termelétrica Porto do Itaqui, em razão da alteração legislativa estadual referente à alíquota geral do ICMS incidente sobre o carvão mineral utilizado pela usina. E, preliminarmente, a Procuradoria ressalta que a agência não possui competência para declarar inconstitucionalidade ou ilegalidade de atos normativos estaduais. Porém, enquanto gestora das outorgas e zeladora da modicidade tarifária, a agência tem o poder dever de avaliar os efeitos que a legislação estadual pode ter nos contratos, em especial no CCAR, que é um contrato fortemente regulado. Portanto, embora o protocolo de intenções e a legislação estadual vincule as partes, ou seja, o Estado. E o agente, ele não vincula a agência, que deve verificar qual o efeito dessa legislação sobre a outorga. No caso, a Procuradoria considerou que o protocolo de intenções, que previa um alíquota zero no ICMS na importação de carvão mineral, não produz efeitos, uma vez que a legislação tributária e a própria jurisprudência do STF. Exigem que a instituição de benefícios fiscais relativos ao ICMS só pode ser realizada com base em convênio interestadual, seguido da publicação de lei estadual ou decreto legislativo, e o que não, o, o que não se verificou no caso. Assim, a Procuradoria reitera o parecer 56 de 2017, opinando no sentido que deve ser considerada a alíquota de 17% para o ICMS devido pela usina Porto de Itaqui que era a alíquota prevista na Lei Estadual 7799 de 2002, que vigorava a época do leilão. Então, a questão posta em exame diz respeito à revisão e homologação pela ANEL de um novo CVU para o TEP Porto Itaqui, diante da alteração da legislação do Estado do Maranhão, referente à alíquota geral do ICMS incidente sobre o carvão mineral, utilizado pela usina na geração de energia elétrica. De fato, a cláusula 7.11 do contrato celebrado pela UTE Itaqui prevê a revisão do CVU na hipótese de criação de novos encargos legais com repercussão no equilíbrio contratual. Isso é uma cláusula genérica que tem sido usada já é, com precedentes bem pacificados pela diretoria para rever os valores de CVU de usinas. Agora, aqui eu colaciono a cláusula e eu grifo em destaque que são as alíquotas alteradas ou criadas após a data de assinatura do contrato. Isso é, isso é bastante relevante, porque a proposta de, de lance da, da empresa na participação do leilão, ela informa um fator chamado I, que é um monolito. Você não consegue diferenciar de lado de dentro quanto que eram os diferentes itens que, que, que consideravam os custos de transações e os impostos associados. A gente faz a revisão desses contratos com base na metodologia pacificada pela diretoria, em que calcula por diferença usando as alíquotas vigentes na época e as alterações. Então, a gente não, não tem como auferir nem descobrir qual era a vontade do agente quando ele fez o lance. A gente consegue perceber as alterações é, legislativas na, na aplicação de alíquotas e, por diferença, encontrar os valores devidos. Então, isso posto em 28 de janeiro, amparando se no supracitado protocolo de intenções, anterior à realização do leilão e, portanto, anterior à assinatura do contrato, a UTI itaqui pleiteou uma correção de 21,95% sobre o CVU, dado que, sob seu ponto de vista, a alíquota de CMS a qual estaria sujeita saltara de 0% para 18%. Já a SRM considerou para efeitos de aplicação, isso é importante, não é nulo, não é, não é válido o protocolo, mas ele não gera efeitos sobre o nosso contrato, porque o contrato fala de alteração de alíquota, não de mero protocolo. Então, a lei que vigorava na, na, no momento da assinatura do contrato estabelecia um alíquota de 17% do ICMS para importação do carvão. O decreto que faz a, o diferimento ele ocorre somente após a assinatura. Então, no entendimento da SRM, deveria ter visto, sim, um reequilíbrio do contrato para baixo, após a publicação do decreto, que, de certa maneira... É, consubstanciou a decisão do protocolo de intenções, que existe um hiato entre o protocolo, que é antes do leilão, e o decreto, que é depois da assinatura do contrato. Então, desse modo, haveria uma redução de 18,73 no período compreendente a data de entrada na operação comercial, que é fevereiro de 13 e dezembro de 15. E, a partir daí, um aumento de 1,37 a partir de dezembro. Essa redução, obviamente, de acordo com o despacho, implica a devolução de valores. É, deste modo, a discussão circunscreve-se aos percentuais e aos períodos a serem utilizados pela agência como parâmetros para o reajuste em razão da validade ou não dos argumentos trazidos pelo té Porto de Itaqui. E, a meu entender, a controvérsia foi dirimida pelo parecer 56 da Procuradoria Federal, ao concluir que, para o caso em tela, aplica-se a lei estadual 7.799, que fixava a alíquota em 17% para o ICMS à época em que o UTE Porto de Itaqui participou do leilão, e a nova lei estadual de setembro de 15, que promoveu o aumento de, de ICMS para 18. Isso porque, conforme consta no parecer do, já mencionado pelo nosso procurador, né, após a promulgação da Constituição de 88, em razão dos dispostos no artigo 150, parágrafo 6, combinado com 155, parágrafo 2, inciso 12, a linha G, perdeu o Poder Executivo Estadual a prerrogativa de conferir qualquer subsídio, isenção, redução de base de cálculo ou qualquer benefício fiscal por meio de decreto, sendo necessária a chancela do Poder Legislativo através de lei ou decreto emanado respectivamente pela Assembleia Legislativa. Ademais, observa o item 20 do parecer que, conforme jurisprudência do STF, seguida pelo STJ, a instituição de benefícios fiscais relativos ao ICMS só pode ser realizada com base em convênio interestadual de forma a evitar a guerra fiscal entre os diferentes entes federativos. E tanto a isenção como quaisquer outros benefícios e incentivos que submetam aos meus regimes jurídicos dependem da deliberação dos Estados e do Distrito Federal, por meio de convênio estadual, ao enxerto da, da, da decisão. Reforço o parecer que não consta nos autos qualquer informação pertinente à existência ou não de prévia autorização dos Estados, referente no âmbito do CONFAS, o que por si só viciaria o protocolo de intenções, e também não se verifica a autorização legislativa. Então, no caso concreto, para efeitos do que a gente pode aplicar, a gente tem um alíquota que era 17 e mudou para 18. Não se aplica aqui no entendimento da Procuradoria, o qual eu acompanho os efeitos do tal protocolo de intenções e do decreto, eles não atingem os nossos contratos. Então, com base nisso, a gente tem aqui que não altera o valor do CVU no período entre a entrada da operação comercial e a vigência da nova alíquota. E a partir de setembro de 15, há uma majoração do CVU de 1,37%, em relação ao aumento de um ponto percentual do, do, do ICMS. Então, diante do exposto, considerando que consta no processo 48.500.001738.2016, e 55, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Itaqui Geração de Energia SA. Em face do despacho número 2756, emitido pela Superintendente de Regulação de Estudos de Mercado CRM, com vista à revisão do custo variável unitário da usina termoelétrica UTE Porto de Itaqui, para no mérito dali parcial provimento, de modo a revogar a decisão do despacho 2.756, e homologar o reajuste da parcela CECOMB do CVU da UTE Porto de Itaqui, considerando aumento de 1,37%. A partir de outubro de 2015, é o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanha o relator. Eu acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do recurso administrativo interposto pela Itaqui, geração de energia S.A. Faço do despacho 2756-2016, emitido pela SRM com vistas à revisão do custo variável unitário da usina termoelétrica UTE Porto do Itaqui, para, no mérito, dar-lhe provimento parcial para um, revogar o, a decisão do despacho no 2756-2016 e homologar o reajuste da parcela SECOMB do CVU da UTE Porto do Itaqui, Considerando aumento de 1,37% a partir de outubro de 2015. Próximo item.